chegada do festival. Bem perigoso. O chão tá bem escorregadio. De novo, tô falando aqui pra galera que é bem perigoso o chão porque tá bem escorregadio. Então, aqui nessa entrada já tem dois balões onde você pode ter uma experiência mais segura de como é voar em um balão. Os balões ficam amarrados no chão e levantam o voo até uma certa altura. Esse voo custa 10 francos por pessoa. Então a gente chegou aqui, como a gente falou antes, às 11h30 vai ser a solta dos balões de formatos diferentes. E começamos com um balão de botijão de gás. Eu achei muito legal. É, acabou de sair um unicórnio, um formato de unicórnio, a gente acabou perdendo, porque a gente estava tentando arranjar um estacionamento. Eu acho que essa é a primeira dica que a gente pode dar. Venham de trem, porque é muita gente. Não tem estacionamento para todo mundo e é muito trânsito. Deveria ter sido uma viagem de 50 minutos para chegar aqui, a gente demorou quase 2 horas. Então, venham de trem. A gente veio aqui no festival no ano passado, mas a gente acabou vindo no último dia de tarde. Então a gente viu bastante balão, mas a gente não viu balões tão legais. Então esse ano a gente decidiu vir no primeiro dia, na abertura, justamente para ver esses balões diferentes, que são mais coloridos, têm uns formatos diferentes. A gente acabou de chegar aqui onde todo mundo vem ver os balões. Essa parte que a gente tá, ela é pagante. A gente acabou de pagar 10 francos por pessoa. É um fiscalzinho com uma jaqueta laranja que passa pedindo o dinheiro. E daí ele cola na gente esse adesivo. O Guilherme filmou aí. A gente pagou por Twint, que seria tipo Pix aqui da Suíça. Mas a gente descobriu que tem áreas aqui que você não precisa pagar. Por exemplo, naquela igreja ali. Pelo que a gente entendeu, ali você não precisa pagar e é uma vista bem legal, mas aqui a gente vê bem de pertinho os balões e, como a gente falou antes, a gente chegou agora às 11h30 da manhã, no primeiro dia, então a gente vai ver a abertura aqui do festival, que são esses balões com formatos diferentes, que já tem ali uma vaquinha suíça, tem... aquilo ali é um ursinho? Enfim, vamos mostrando tudo aqui pra vocês. Para quem quer acompanhar a programação e saber os horários e o que vai ter, tem no site a programação inteira do festival de todos os dias. O festival dura uma semana e tem todo janeiro há 44 anos. E além dos voos de balão, ainda tem os voos de helicóptero. E tem tudo lá no site com o preço, enfim. Para quem quiser acompanhar, é só entrar no site que a gente vai deixar aqui na descrição do vídeo. Esse é o último balão que está saindo agora, das 11h30. E agora, daqui 40, 30 minutos, vai começar o show de acrobacias aéreas, com aviões e tudo isso, e a gente vai ficar para ver. Mas a gente veio pegar alguma coisinha para comer. As barraquinhas estão divididas em duas partes. Aqui na parte de cima tem algumas coisinhas para comer e beber, mas a maior parte das barraquinhas estão lá embaixo. E as comidas que tem aqui, normalmente, é sempre a mesma coisa na Suíça. É sempre um pão com linguiça, é fondue, é vinho quente. Enfim, não muda muita coisa, mas a gente vai ver o que tem aqui. Então, acabei de dar uma olhadinha o que tem pra comer de verdade. Então, tem cachorro quente, tem hambúrguer. O cachorro quente tá 7, o hambúrguer tá 10.
Aí tem pão de chocolate, tem croissant, tem bebidinhas quentes, café quente, tem vinho quente. E tem um prato de salsicha, que é uma linguiça suíça, que vem com batatas, que tá 15. Então os preços estão variando aí de 7 até 15 francos. A Vanilla ficou com frio, a gente teve que enrolar ela numa cobertinha, ela tá um casulo. E eles acabaram de anunciar que os aviões estão chegando pro show. Tá um pouquinho atrasado, mas tá chegando, então já vai começar, já dá pra ver alguns aviões aqui no céu. Um minuto atrasado. Né? Um minuto atrasado e eles já avisaram que está atrasado. Sim, essa é a Suíça. E já vai começar, a gente vai filmar aqui. Então a gente tá assistindo aqui o show. O avião, eu achei que seriam mais aviões, mas é só um. Mas mesmo assim ele tá fazendo umas coisas muito malucas que eu nunca tinha visto antes fazerem com um avião. Ele sobe, gira, dá umas piruetas muito malucas. E o mais engraçado é que todo mundo fica quieto, em silêncio, só assistindo o avião. E ninguém conversa, ninguém fala nada. Dá até pra ficar escutando o radinho que o avião conversa com o segurança aqui de baixo. Todo mundo em silêncio, só assistindo o show. E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Já sabe, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seus comentários aí que a gente responde todos eles. Curte esse vídeo e, claro, se inscreve também nas nossas outras redes sociais, no Instagram, no TikTok. A gente posta muita coisa por lá também e é mais fácil de conversar com vocês. Se vocês quiserem mandar mensagem, conversar com a gente responde todo mundo. É isso aí. A gente se vê na próxima, então. Tchau! Tchau.